Estão vendo o que eu tô vendo? Ó, dá uma olhada. Mano do céu, fala sério. Nossa, parece mesmo, já. Parece, que eu tô falando. Aí se me lembra o Globo Repórter, aí vai pro nada. Aí, mano, show de bola. Subiu mais um ali agora, são 7. E deve subir mais. Todos eles são balões estrelas rodeados de copinho. Mãe, show de bola, hein? O pessoal vê isso aí fora, fica doido.